senhor deseja? O que, que deseja? Por favor! Que isso? Doutor Assis, eles estão acabando com a redação. Calma, Rosenberg, calma. Polícia, doutor Assis, eles estão acabando com a redação. Calma, Rosenberg, calma. Para! Perigo, perigo! Cuidado! Vamos! Eles estão atrás do senhor. Pronto. A coluna de amanhã. Chama o Alcides. É no alto à direita, na primeira página, como sempre. Eu é que pago o pato. Levanta isso aqui. Só metade isso aí, Rosenberg. Entrega pro Alcides. Eles estão atrás do senhor. Pronto. A coluna de amanhã. Chama o Alcides. É no alto à direita, na primeira página, como sempre. Eu é que pago o pato. Levanta isso aqui. Só aumentar isso aí, Rosenberg. Entrega pro Alcides.